esse aqui 5 e no outro aqui a minha 4. Ô, oh, graça, sua barraca é mais movimentada, por quê? É, não, porque eu cheguei atrasado. Então você tá tendo mais variedade aí, né? Nós tem bem coisa mesmo, né? Tem os doces ainda, viu? Doce, queijo. Ah, que vai tirar ainda. Vou tirar ainda. Quanto tá o abacate? Abacate tá R$2. Então eu vou levar um abacate. Bom dia. Bom dia, senhor. Tudo bom? Beleza. Aqui nós fazemos paçoca. Ah, você vai fazer paçoca? Oh, opa! Oh, que beleza! Tudo bom, Sérgio? Vai fazer ao vivo? Fazer ao vivo aqui, na hora. Como é que é o seu nome? Quanto Mário. Nome? Seu Marcos? Mário. E seu Mário, legal. Não. É o Mário da paçoca ou não? É o Mário da paçoca. O Mário da paçoca, legal. Então eu vou acompanhar o senhor fazendo paçoca aí. Tudo bem, deixa eu acabar de... O senhor vende doce também, é isso? O que é isso aqui? Esse aí é bolo de milho verde. Nossa, que perigo esse. Com açúcar, né? Com açúcar. Ah, tem até pra experimentar aqui, né, seu Mário? Tem. Opa. Mas eu não vou querer experimentar porque eu tomei café agora. Ô, seu Mário, mas fala uma coisa, esse pilão aqui é pilão de criança, né? Pequenininho demais. É. Ou é só pra demonstração? Só pra demonstração. Ah, eu tenho outro maior lá em casa onde eu faço a paçoca mesmo. A paçoca mesmo. Porque senão não rende, né? Não. Tá certo. Legal. O senhor já vai fazer daqui a pouco? Vou fazer daqui a pouco, já. Então, tá bom, eu tô por aqui. Me chama aí, que na hora que o senhor for fazer. Só dá um berro que nós tá aí. Eu tô montando aqui que ainda tem que comprar a farinha lá que. Ah, da farinha. Tá certo. O seu Mário mora onde? Eu moro aqui no Bairro da Barreira. No Bairro da Barreira? É pertinho aqui. Pertinho aqui. Legal. Mesmo, do lado aqui. Aqui, ó, pra você ver. Vou fazer a. Não vai fazer agora não? É? Fazer agora. Aí depois eu pego a farinha lá. Pega a farinha. O senhor tá aqui todo sábado, seu Mário? Todo sábado. Todo sábado. Todo sábado nós estamos aqui, aí ó. Monta aqui, ó. E aqui, a gente tem que socar de um lado só. Socar de um lado só? É. E aí ela vai virando aqui, assim. Ó. Ela vira sozinha? Vira sozinha. Ah, olha que legal. Aí, ó. Então, o pilão tem que ter uma forma certinha, né? Tem que ser redondo assim, certinho. Vou filmar o senhor de longe aqui. Daqui a pouco eu volto aí, então. Tudo bem. Obrigado. Vamos aí, de vamos nada. Aí, né? O senhor é da onde? Eu tô morando na Santa Bárbara. Santa Bárbara? É, faz mais de ano que eu tô aqui fazendo os vídeos da turma. O senhor já viu os vídeos que eu já fiz do Tião Vaz, da Margarida, do seu Tarcísio? Não vi ainda não. Seu Nardo? Já fiz... O Nardo é meu irmão mais velho. Ah, o seu irmão do Nardo? Sou. Oh, beleza. Então por isso que é simpático igual a ele, viu? É, obrigado. O seu Nardo é muito gente boa. Tá. Gosta de explicar as coisas. É, velho. Legal. Acho que tá, né? Então aqui, ó. 20. Aí, seu Mário, comprou a farinha, não? Comprei, tá aqui, ó. Essa farinha, farinha é de Consalve, a melhor farinha. Ah, isso que eu ia perguntar. Se faz com qualquer uma ou não? Não. Dessa aqui, tem que ser essa de Consalve, é. Mas por que ela é melhor? Explica pra mim. É mais crocante? É mais crocante, mais torrada. E tem sabor diferente também? Tem sabor diferente. Legal. É. Então você já escolhe essa marca aí. Escolhe essa marca aqui que é... Que é a boa. Que é a boa que a gente tem. Aí é 30. Isso aqui é bolo de milho, seu valor? Bolo de milho verde. Bolo de milho verde. É. O milho é seu, não é? Milho, eu mesmo que plantei, eu mesmo colhi. Seu? É. Oh, beleza. Muito bom. Ô, seu Mário, o dia se o senhor quiser convidar eu para o senhor mostrar fazendo lá, eu vou correndo. Opa, tudo bem. Assim, uma paçoca ou se não um bolo de milho verde, aí a gente faz um vídeo. Opa. Aí o senhor bota de propaganda. Falar nisso eu não falei. O senhor quer divulgar seu número para as pessoas encomendar ou não? Porque isso aqui vai para a internet. Sim. Tem problema? Daí vai... Não tem problema não. Quer falar o número? Sim. Tem que olhar aí, né? Isso aqui é que eu tenho o celular, mas não ligo pra mim. Então é difícil saber o número. Eu sei como que é esse problema. Tá escrito aí? Tá aqui, ó. 99. Vai falar. 99793 0278. Ok, é 012, né? 012. Então, quem quiser encomendar, de repente a pessoa encomenda pro senhor e fala, eu vou buscar no sábado lá, né? Opa, a gente faz aí. O que mais que o senhor faz? É o doce de milho, o bolo de milho, né? É. A não, paçoca. Não, eu planto o milho lá e quem fez foi a minha cunhada, a Benilde. Ah, a Benilde que faz? A Benilde que faz. Ah, ela tá. O bolo. Mas quem plantou a roça, correu, foi eu. Ela tem o seu bolo. Entendi, tá certo. É.
Então tá. E quem, tem mais algum produto que o senhor vende aqui, não? Tem as minhas plantinhas aqui. Ah, tem as plantas. É. Vou mostrar eu ela. Eu faço muda. Ah, seu pai muda. Então já conversei com o senhor, já lembrei agora que uma vez eu falei. É, ó. Isso aqui é giló? Não. Não, giló. Giló é isso aqui, ó. Esse aí é giló. Esse é o cominho. Cominho. Cebolinha. Azedinha. Azedinha. Salsão. Né? Salsão, alecrim, alecrim. E aquele ali é o peixinho, né? É o peixinho. Peixinho. E esse aqui vende muito também. Sempre eu me encomendo que esse aí você pode plantar em vaso. É, fica ornamental, é bonito, né? É, fica. E tem o tomatinho também. Tem o tomatinho. Esse tomatinho aqui é aquele azedinho que eles falam. É o cereja, né? Não é o cereja, não. É um outro. É outro? É outro. É aquele redondinho. Redondinho. É azedinho, assim, esse. É aquele que dá meio sozinho, assim. Sozinho, né? E não dá praga. Não. Praga nenhuma pega aí. Beleza, né? Beleza. Falou, seu Marco. Obrigado. Falou, de nada. Depois, quando a paçoca que estiver pronta, eu vou vir experimentar aí. Tá bom. Cadê a dona da barraca? É vocês? É, quer ser entrevistado para aparecer na internet? Sou muito mal com isso. Não tem problema. Você é esposo da neta do seu, da filha do seu Chiquinho, né? Isso. Então, o que vocês estão vendendo aí? Conta pra mim. Então, a gente tá vendendo pão caseiro. Aham. E por enquanto a gente tá com pão e o macarrão caseiro só. Aham. Porque hoje é o primeiro dia, mas próximo final de semana vai ter novidade, vai ter outras coisas. Como que é o seu nome? Marcelo. Marcelo, você não é daqui? Eu não. Não, com esse sotaque, macarão, você é do sul. Eu sou do sul. Você que ensinou a esposa a fazer, não? Na verdade é eu que faço. É você que faz? Exatamente. Ah, mas então eu tô falando com a pessoa certa. É, eu que faço. Porque esse macarrão não é tradição da gente fazer aqui. Não. Você faz com máquina ou você faz na faca? Como que é? Na verdade, ele é cortado na máquina. Na máquina. Mas eu sovo ele na mão. Você sova na mão. Exatamente. E corta, é, você tem aquela manual. Máquina de fazer, ele já sai certinho, não? Tem a maquininha que você... Legal. Pode ele corta. E esse pão aí, que jeito que é esse pão? Esse pão, na verdade, eu faço ele tudo manual, tudo na mão. Tudo na mão tudo também. Sovado, tudo, né, tudo no... Leva ovo também? Sim, o pão sim. O macarrão eu tenho vegano. Ah, tem vegano. Tem vegano. Que legal. É sem ovo, né? É sem ovo, isso. Legal. Muito bom. Me fala uma coisa, você é de onde então? Você é do sul? Eu sou de Saudades do Iguaçu, Paraná. Isso é do Paraná? Paraná. E como é que veio parar aqui em São Francisco Xavier? Na verdade, a gente, como eu mexo com obras, a gente veio fazer obras de... Então, daí eu vim fazer uma casa pré-montada. Uhum. E aí eu acabei ficando por aqui. Sei. Por uma firma de São Paulo. Você acabou ficando porque você se apaixonou. É, gostei muito do lugar. Do lugar e por uma pessoa. Exatamente. E aí casou. Casei, que filho. Legal, muito bom. Você faz mais alguma coisa? De comida assim, não? Então, a gente tá com macarrão, a gente vai começar a fazer bolo. Bolo. A minha esposa, ela faz salgados. Salgado, legal. Coxinha, faz pastéis. Faz bolinho caipira, uhum. Um monte de coisas. E vocês querem trazer aqui na feira também? Então a gente está pretendendo trazer algumas coisas. E esse macarrão, esse pão, você aprendeu com quem? Esse vem de família. De família. A minha mãe, ela tem descendência italiana. Italiana. É. E isso era normal vocês fazerem em casa? Normal, normal. Lá não se compra... Não se compra não macarrão. Não se compra macarrão, nem pão em supermercado. Que legal. Tudo caseiro, tudo feito em casa. Aham, uhum. Muito legal. Parabéns, cara. Eu aprecio muito quem faz as coisas em casa assim e não compra pronto, viu? Muito legal. Legal. Você gostaria de divulgar o telefone, alguma coisa, para as pessoas encomendarem ou não? Então, eu estou pretendendo fazer por encomenda também. Mas você já quer divulgar o telefone ou não? Eu podia até pôr. É, daí você fala, ó, ainda não estou fazendo. Se alguém ligar, você fala, ó, a partir do mês que vem, qualquer coisa assim. Sim, como é que é o número? É 12. É 997-89-8689. Beleza. É zap também? É, tem zap também. Então tá bom. Beleza. Obrigado, então. De nada. Obrigado. Bom dia, dona Clélia. Bom dia. Vou mostrar seu artesanato? Tudo bem. É tudo seu? É tudo o senhor que faz? Tudo que faço. O que é? Com pano? O que é? É tecido, manta, aviamentos, né? Aham. A senhora tem bolsinha, tem... Tem estojo. Estojo.
Uhum. Ah, isso aí é pra escola. Pra escola, pode ser pra maquiagem. Porta-talher. Porta-talher, americano. Uhum. Ah, é jogo americano jogo que fala americano, isso aí? É. Legal. E esse aqui é? Esse aqui é kit higiene, uma bolsinha. Kit higiene. Muito legal. Necessaire. Tudo é a senhora que faz? Tudo eu faço. Aquela bonequinha bonitinha ali também? É. Isso aqui é pra capa de agenda. Capa de agenda ali. Uhum. Tem mais coisa aqui, né? Que eu tô vendo. Porta-chinelo. Ah, porta-chinelo. Olha que bonito. Muito legal. Vem sem o chinelo, né? Sem chinelo. Se vem, a senhora tira. Legal. É. Tem essas bolsinhas lindas também. É, isso aí é uma pastinha de desenho. É pastinha de desenho? Tem carteira. Ah, carteira. Legal. Porta-celular. Isso aqui é porta-celular? Uhum. Esse pequenininho aqui? Não, esse aqui não. Esse aqui é meu cartão. Ah, isso aí é o cartão que fica aqui aí. Aqui é o porta-celular. Coloca o celular. Uhum. Tem a carteirinha atrás. Porta-óculos. Porta-óculos. E esses, ó, esse aqui, porta-papel higiênico. Aquilo ali é puxa-saco. Puxa-saco. Aham. Uhum. Botolinho, bolsa. Legal. O seu nome é Clélia? Clélia. Clélia, você é daqui de São Francisco, não? Sou daqui. É. Uhum. E como é que você começou a fazer esse artesanato? Eu comecei a costurar, né? Já faz uns mais de 20 anos que eu costuro. Uhum. Aí eu comecei a fazer, né? Gostei e faço até hoje. Faz até hoje. E começou uhum. a vir na feirinha desde quando? Uhum. Ah, já faz. Desde quando começou a feira, faz acho que mais de 3 anos. Mais de 3 anos. Legal. E você gostaria de divulgar, botar seu telefone para as pessoas encomendarem? Aham, pode ser. Pode ser? Pode. Quer falar o número? É 12, né? 997-696962. Beleza. Tá. Se as pessoas quiserem encomendar, a senhora manda pelo correio também, não? Mando. Manda? Manda. Olha, gente, o artesanato dela é muito caprichado, viu? Eu acho que só vocês estão vendo aqui e eu estou confirmando, porque... Eu acho que além de ser caprichado, tem um bom gosto, sabe? Escolha dos uhum, padrões e tá. Coisa muito legal. Então tá bom. É isso aí. Obrigado, viu, Clélia? Obrigado a você. Vou entrevistar a sua vizinha. Uhum. Bom dia. Bom dia. Como que é seu nome? Sidneia. Sidneia? Isso. Sidneia, o que, que você vende na sua barraca? Vamos mostrar? O que eu vendo é mais é pano de prato, é peso de porta, uhum. porta-talher, tapete. Tapete. Mas isso aqui tudo é seu ou não? É, eu faço os panos de prato e os crochê é minha mãe que faz. A mãe que faz? É. E os panos de prato são todos seus? Todos meus. Olha que bonitinho isso aqui. Tem o macaquinho, é, né? De muriqui, né? Legal. E esses panos de prato você tira ideia pra fazer onde? Eu tiro na internet. Na internet. Uhum. Isso aqui é o que, o Sidney? É esse aqui também? Esse daqui é uma bonequinha que troca de roupa. Bonitinha essa boneca, viu? Gostei dela. Essa é bem legal. Muito joia. Aqui são pano de prato para enfeite? Pano de prato para enfeitar o fogão. Esse é mais para enfeitar, né? É. Isso. Tem as bonequinhas. Mas essas bonequinhas é sua, não, né? É que minha. Eu só compro na frente dela e eu que faço a parte de trás, encho ela. Ah, tá. E esse daqui é de feltro. Esse é de feltro. É. Aquilo lá é um unicórnio? Unicórnio de feltro. Legal. Isso aqui é o que, Sidney? Esse daqui é um jogo de banheiro. Tem tapetinho, porta-papel higiênico. Isso aí é a lixeirinha, e não? E a lixeirinha. Aham. Uhum. Muito chique essa lixeira de crochê. É. Você vai jogar o papel higiênico, dá dó, né? Dá dó. Jogar aí dentro. Eu tiraria essa capa aí. Olha que gracinha esse sapatinho, esse gente. Esse sapatinho de feltro. Isso aí é pra criança usar mesmo, é, né? É, pra criança usar. Esse aqui também, olha esse só também. Que graça, gente. A corujinha é peso de porta? É pezinho de porta. Peso de porta. Isso aqui é pegado... Esse aqui é porta-copo. Ah, tá. É porta-copo. É. Legal. Chaveirinho. Chaveirinho. Esse aqui é um joguinho americano. Jogo americano. Pegador de panela. É. Legal. Isso aqui é o quê? Isso aqui também é um jogo americano. Jogo americano. Infantil. Tá, legal. Sidney, você quer dar o telefone seu para divulgar, se as pessoas quiserem encomendar? Posso sim. Você manda pelo correio, se a pessoa quiser? Mando. Manda? Então pode falar. Meu telefone é 997-823478. Isso é 012, né? 012. Então tá bom. Obrigado, então. Ah, tem mais alguma coisa ali fora? Tem bolsa, tem avental. Vamos mostrar?
Isso daqui é porta papel higiênico. Uhum. Porta papel higiênico, bolsa. Isso daqui é batimão. Como é que chama isso? Batimão. Batimão? É. Me explica pra que serve que eu não sei. Ah, é tipo um pano de prato. Ah, você pendura pra enxugar a mão. É, mais pra enxugar a mão. Num formato diferente, é, né? Fica diferente mais do pano. Bonitinho. E tem isso. Os aventais, ó. Muito chique esses aventais, hein? Obrigada. Esse aqui da frente, hein? Ah, tem vários formatos. Tem, chique. Ó. Mas essa estampa aqui você compra, né? Essa aqui. Essa aqui é tecido, daí eu só recorto. Você recorta. Os outros você... você... Os outros eu fiz. Tá, legal. Tá bom. Obrigado, então. De nada. Moço, a sua barraca é muito diferente. Ah, o que, é? Que ela vende aqui? Alegria. Alegria? Distribui alegria. Mas tem valor? Você bota preço nisso? Não, nisso não. Isso é só se divertir. Chegar e sair tocando. Fazer isso que ela tá fazendo. Moço, fala o seu nome, então. Eu sou o Marcos. Seu Marcos. Eu sou. Mostra, então, o que você faz aqui, Marcos. Eu sei que esses instrumentos são todos confeccionados por você, né? Sim. Mostra o carro-chefe. Carro-chefe? Carro-chefe é esse aqui, ó. Tem esse carro-chefe. É o carro-chefe. Carro-chefe é o Microtone, essa maravilha aqui. Deixa eu dar essa baqueta aqui. Mas esse tá à venda também? Não, vou pegar. Não, é só o carro-chefe não está vendo. Não está vendo, ele faz parte da Anarquestra, que é isso aqui que está montado, que tem um pedaço da Anarquestra que está montado aqui. Anarquestra é anarquia com orquestra. Exatamente, é uma orquestra anárquica que não tem maestro, não tem partitura, não tem direção, não tem nada. Só o tocador e as coisas. É, quem quiser tocar, sai tocando, e o que fizer está certo, não tem nada errado. Chega e faz. Bom dia, alegra a nossa festa. Não é? A senhora conhecia esse aqui, dona Bertina? Não. Não? Não tem vontade, não dá vontade de tocar? A sua criança não tem vontade de tocar? Claro que sim. Ah, por favor. Por favor, faça. Isso. Quanto som tem? Não tem vontade de tocar também? Tá só olhando? Toma, tem baqueta de sobra. Aí, amado. Bom dia. Bom dia. Bom? Graças a Deus. Cadê o chapéu de cowboy, rapaz? O chapéu de cowboy aqui, ó. Esse companheiro aqui. Esse daqui, esse dia ele teve aqui. Eu fui fazer uma visita na casa dele lá. Ele é o nosso... Você foi na casa dele? Fui. Não acredito. Ele estava aqui na cidade, aqui, ele estava procurando um táxi. Aí eu falei, aqui ele dá jeito para tudo. Legal. Dá-se um jeito, ele foi me levar lá. Aí eu vou levar lá. Maravilha. Eu estava falando sobre essas coisas aqui. É fundamental para nós isso aqui. É uma cultura também. Você gostou desse instrumento? Não é muito diferente? Não, mas na verdade é o seguinte, é uma criatividade diferente que hoje tudo... Que é inovação, ele é bonito, né? Uhum. Cabe, né? Cabe. Ele está dentro do nosso estilo, né? E a gente hoje, tudo que é bonito, que é diferente, é gostoso. Beleza. Porque tem muita coisa que está cansativo já. Então a gente procura essas coisinhas hoje, por exemplo, que distrai a gente, é uma novidade. Legal. É uma coisa que sempre a gente tem a curiosidade de conhecer. Uhum. E nós temos a oportunidade de ter o nosso amigo aí agora, que ele trouxe essa curiosidade aqui pra nós e vai virar moda, hein? Vai virar moda? Olha, Deus te ouça, viu, rapaz? Tomara que vire mesmo. Tudo bom? Graças a Deus. Um abração. Legal. Ele foi lá no sítio já. Ele já te deu carona, né? Já me deu a caroninha. Mas, ô Marcos, mostra alguma coisa que você vende, porque isso aqui não vende. Esses aqui estão à venda. Meu celular não está à venda. Seu celular não. O xilofone está à venda. O xilofone está à venda. Deixa eu pegar uma tocadinha nele. Só pra gente tocar um pouquinho. Então esses daqui, ó, são diatônicos, o que significa que eles têm a escala maior.
Ele tá afinado, é dó mesmo. Uh-huh. Ré, ré, então ele tá, tá totalmente afinado pra... Ok, esse pode, bem. Pode tocar de verdade. Sim, sai uma música conhecida, dá, né? Isso, dá pra fazer. Esse olha, dá pra toca mesmo. Esse tipo de coisa, que os outros não são muito os assim. Os outros não, né? Assim como esse aqui, que é totalmente esse lúdico. Aqui. Esse eu vou aqui te mostrar, esse aqui chama-se Kazoo. Kazoo. Eu não inventei, eu inventei esse modelo, esse jeito de fazer. Ele toca fazendo o som, faz o som com a boca. Tô, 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 tô. Ai, que legal. Pega do pinga isso aí. Nós tínhamos um companheiro aqui que morreu, que o apelido dele era Pinga, e ele tocava. Ele tocava uma coisa assim? Sim. Oh, que maravilha. Eu já toquei no o pente e um papel. Isso. Dá esse barulho também. Dá o mesmo só som. Só que dá cosquinha no lábio. Isso. Kazoo. Cada um tem um barulho cada diferente. Cada um, na verdade, tem um timbre, porque timbre, a né? nota quem faz é você mesmo quando tá tocando. Ó, as mesmas notas. Cada um tem um timbre. Dá uma variadinha, né? Que varia só o timbre mesmo. Legal. Tem um reco-reco. Reco-reco. Um reco-reco, é normal. Tem esses, de bambu. Esse aqui são uns... Ah, esses são de bambu. É... Como chama isso? Agogô, né? Dá vontade de dançar já. Esse também. Delícia. Os outros xilofones. Os outros são xilofones também. Eu trouxe só esse, tem a flauta mágica. Aquele ali de... Você vê que essa flauta não tem os buracos lá? Pois é. Isso é plástico? Cano de PVC. Pífaro. Pífaro. Olá. Olá, tudo bem? Chega oi, em si. Bom dia, nossa. Ah? Graça hoje. A senhora beleza. Tá aqui. Ah, aquela, essa aqui, ó. Ah, essa aqui. Bem. Você esqueceu, filho. E a guitarra mínima. Guitarra mínima. E guitarra mínima. Moço, o senhor vende isso aí? Na onde? Aqui? Aqui. Aqui, nessa feira. Mas pelo sábado, telefone não vende? No também zap? Pelo telefone. Fala o seu zap, WhatsApp, então. 011-978-01-6214. E entrega pela correio? Manda pelo correio. Manda pelo correio. Sim, manda pelo correio. Vamos falar um detalhe, o lugar que o senhor mora não tem internet. Não tem não internet, tem sinal de não telefone. Tem sinal de telefone. Uma vez por semana eu venho aqui para participar dessa feira. Legal. E é onde eu me comunico, respondo e-mail, troco ideia pelo então, WhatsApp. Então, deixa na mensagem no pode zap. Pode deixar a mensagem no zap, eu vou responder no máximo uma semana. Eu vou, legal. Eu vou responder. Última pergunta. Diga. Por que que o senhor faz esses instrumentos aqui? Por quê? É. Uma pergunta eu terrível. Gosto, porque eu quero, porque eu preciso, porque é uma delícia, porque o que mais pode ser? Tá bom, já tá porque bom. Porque é ótimo. Olha. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Essa barraquinha é sua? É minha. Das duas? São duas irmãs? Isso. Você não quer ficar pertinho aqui para contar um pouquinho sobre os produtos? Sim. Primeiro quero que vocês falem o nome de vocês. Meu é Silvia. Dona Silvia. É, meu é Graça. E Dona Graça. Exatamente. O que que vocês vendem aqui, Silvia e Graça? Aqui nós vendemos doces caseiros. Doces caseiros. Tá. Ah, cada um. Eu pensei que era mel, você acredita? Não, agora não, que eu tô não, vendo, não. É doce caseiro, é. São geleias, compotas, goiabada cascão. Vocês que fazem? Nós que fazemos. Uh-huh. Tudo. Onde é que vocês arrumam as frutas que vocês fazem, a olha, geleia? A maioria doces? Eu tenho em casa. A maioria quando, tem em casa? Quando não tenho, eu negocio com alguém que tem. Uh-huh. Entende? Eu pego as frutas deles e dou o doce em troca. A gente entendi. Faz uma troca. Legal. Sabe? E o açúcar é açúcar cristal? Cristal. Cristal comum. Tudo cristal comum. Legal. Tá?
E sempre com pouco açúcar. Menos açúcar do que o normal. Mas eles são fervidos, esses potes, para durar bastante, né? São pasteurizados. Pasteurizado que chama. Depois que você esteriliza o vidro, você coloca o produto dentro, aí você tampa e põe de novo dentro de uma panela, cobrindo a água totalmente e pasteuriza. Assim que eu fazia. Exatamente. Assim você pode pôr uma validade assim, de um ano, tudo bem. É, mas abriu geladeira. Abriu geladeira, com certeza. Legal. Beleza. E aí entra o ar, né? Com ele a bactéria, aí tem que ficar na geladeira. Dona Graça, vocês querem dar o telefone para as pessoas encomendarem? Olha, nos meus rótulos tem. Tem, mas é. Tá vendo? Mas então eu vou pedir que a senhora fale o número. Ó, eu tô no 3926-1162. 012, né? Isso, 012. Tá bom. Tá? Beleza. Então, as pessoas querendo, a senhora manda pelo correio isso também ou não? Olha, já teve caso de pessoa pedir. É, porque isso aqui vai pra internet, vai longe. Certo, então, certo. Se a pessoa quiser, ela pode encomendar, pode, a senhora manda. Pode encomendar. Beleza. Tranquilo. Tá. E a dona Silvia tá fazendo o que isso aí? Ah, ela além do doce, ela faz um faz crochêzinho. Crochê. Olha lá. Mas não é pra vender, pelo jeito, que não tá exposto aqui, né? Não, tem que só sabe. Ah, tem ali. Enfeita minhas tem coisinhas, tá vendo? Nossa, enfeita. Que bonitinho. Isso aqui é, como que chama isso aqui? Tem algum nome? São panos, né? Panozinho, é. Legal. É pra colocar descanso de copo. De copo, é. Tá, legal. De pires, de vaso, né? Uh-huh. Também. Legal. Uh-huh. Vende isso aí também? Às vezes vendo, às na vezes... feira grande. Na feira grande. É, na isso, feira grande. Nessa feira mas grande. Eu acho que a senhora não vende, porque a senhora não mostra, porque se tivesse exposto aí ia vender, né? As pessoas passam e falam assim, nossa, que saudade da minha avó. Não é? Isso é coisa antiga, né? Certeza. Com quem que a senhora aprendeu, dona Silvia? Com a minha avó. Com a avó. É, com a minha avó. E a senhora fazia desde criança? Desde criança. Aham. Uh-huh. Nunca parou de fazer? Nunca parei. Sempre fiz, com linha fina, linha grossa. E até preparar a linha, a gente preparava quando era criança. Não acredito. É. Era com o quê? Com algodão mesmo? Era com a paras de meia de algodão, desmanchava, tirava o fio, aí depois ajuntava, torcia na roca. E fazia o barbante. Essas aparas de meia era de fábrica, não? Era de fábrica. Vocês pegavam... Mas vocês eram de Minas, não? De Minas. Não sei porquê, olha como que eu adivinhei. Mineiro que tem essas manias de transformar as coisas, exatamente. Né? Exatamente. Aí eram duas espécies de aparas. Tinha as escócias e as de algodão puro. As escócias eram o quê? Eu lembro desse fio de escócia. Fio de escócia, mistura é. Com... Ele tinha brilho, tinha alguma coisa. Com uma coisa mais artificial, não era? Uhum. Não era o algodão natural, puro. Né? É. Que cidade que vocês vieram de Minas, gente? Viemos de Bias Fortes. Que lugar que é esse de Minas? Fica perto de Juiz de Fora. Juiz de Fora, tá. Indo costando lá pro lado do Rio de Janeiro. Entre isso. Barbacena e Juiz de Fora. Legal. Mais pra cá. 37 quilômetros de cada uma. Por que que vocês escolheram São Francisco Xavier pra morar, gente? Ah, meu pai veio pra aqui, veio pra São José em 57. No ano que eu nasci. Uh-huh. É, e eu vim com 5 anos pra cá. Uh-huh. Então a gente depois me casei e tal. Depois a gente começou a ver uma terrinha pra comprar. Rodamos para várias cidades aqui ao redor. E aí resolveram ficar aqui. Aí apaixonamos por aqui. Aí a gente comprou um sítio ali, onde é o Recanto do Pinhal. E lá a gente... Ah, é Recanto do... Recanto do Pinhal. Do Pinhal? Isso. Tem pinheiro, araucária lá? Tem. Ah, e vocês fazem algum doce com o pinhão ou não? Não. Porque tá na moda agora, né? Fazer farofa, fazer doce. Mas a minha irmã ali, ó, da Trudas Marizé, ela serve. Ah, você é irmã dela? Eu sou irmã da Maria, né? Legal. Nós duas. Você... Claro, as duas. Legal, nós gente. Da Maria, né? Mas obrigado, prazer em conhecer vocês, tá então. Lógico. Dona Albertina, bom dia. Bom dia, meu querido Chico Abelha. Eu vim voar aqui em cima da sua barraca. Que bom. Eu quero pegar. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Tem mel aqui? Não. Não? Tem, viu? Oh, meu Deus, eu vim enganado, então. Pois é, né? Essa abelha não vai encontrar mel. Não aqui. Vai encontrar mel. Não vou encontrar mel, mas vou encontrar o quê, dona Albertina? Um trabalho muito bonito. Que o grupo de mulheres fazem. Aham. Uhum. Né? Que o grupo faz. Aqui em São Francisco mesmo? Aqui em São Francisco. Faz mais de 30 anos que a gente se reúne. Então aqui tem trabalho de várias mulheres, é isso? Muitas mulheres.
diferentes. Uhum. Diferentes. Legal. Eu tô vendo aqui, isso aqui é o que? É aquelas coisas de colocar na mesa, centro de mesa? Centro isso? De mesa. Centro de mesa. Aí, pano de prato. Legal. Isso aqui é uma roupa transada? Vamos dizer. É, uma sainha. Isso aqui é luminária. Isso. Luminária. Vamos levantar essa aqui. Ah, vamos levantar essa aqui para ver. Só que eu não consigo segurar. Vou pedir para a senhora segurar, porque eu não consigo filmar. Bonita essa, né? Não é? Legal. Muito linda. Olha aí, gente, bota a lâmpada aqui dentro, isso aqui dá um efeito clássico de essa aqui, ó. Só pôr a lâmpada. Pôr a lâmpada, né? E essa senhora que tá aqui do seu lado, quem que é? É uma das mulheres? Querida Carminha. Dona Carminha, o que, que a senhora tá fazendo, Dona Carminha? É um batimão. Sim. Batimão. Isso aí, eu fui numa outra barraca, a pessoa também falou batimão. É. Por que que mudou o nome? Não era pano de prato, agora é batimão? É, porque é menor um pouquinho, né? Ah, ele é mais fino. É mais fino. E esse é só pra enxugar. Esse irmão. É só pra enxugar. É. Ah, tá, bate a mão, você não tira ele do lugar. É, coloca no lugar e entendi. Só bate a mão. E o pano de prato serve até pra cobrir o fogão. Dá até pra você dobrar e pegar uma coisa quente, essas coisas. É, pôr em cima do fogão, né? Mas esse termo é novo, batimão? Não, é? Não, faz tempo. Eu que não conhecia, né? Isso. E olha que eu cozinho faz 40 anos. É. Eu nunca usei um batimão. Eu sempre usei pano de prato. Verdade. E a senhora tá bordando aí? Eu tô bordando aqui, na mão. Esse batimão, ele tem que ser mais felpudo, assim, pra absorver água ou não? É, pode ser... Não, a gente faz do mesmo tecido, mesmo algodão, do pano, né? De prato, mas pode fazer também no tecido mais felpudo. Mais felpudo, que aí absorve melhor. Mais água. Legal. Agora, diga, ali é um batimão. Aquele primeiro, branquinho. Não dá dor? De pôr como batimão. Mas é isso que eu penso. Começa a enfeitar muito, parece que é enfeite e não é mais olha utilitário. A renda que a renda, vou mostrar a renda chama lá. Renda turca. Renda turca, vou mostrar. Aqui, gente, olha aqui. Você imagina. Nossa, ele tem um detalhe tudo, né? Do que é feito isso? Do que é feito? Olha isso aqui também é renda turca. Esse também é turco. Então, é um trabalhão que é feito, dá dó mesmo da gente usar. Sabe com o quê? Com o quê? Com araminho. Araminho da bicicleta. Da bicicleta. Aro da bicicleta. O aro da bicicleta? É. Sei, eu sei qual é. Aquilo lá é uma ferramenta para fazer, essa renda. Essa renda. Olha que interessante, seria legal filmar isso aí, é, né? Fazer. É, a dona Maria já foi embora, mas ela volta ainda hoje. Mas ela tá fazendo isso aqui? Ela faz aqui? Ela faz aqui. Olha que legal. Porque é muito simples de fazer, mas eu não aprendi. Legal. Bom dia, bom dia. Bom dia. Semana passada a gente comprou um colarzinho seu. E a gente adorou esse colar e tá fazendo propaganda para todo mundo. Eu quero saber, você quer aparecer na internet para vender seu colar, falar sobre ele? Eu quero. Pode, mãe? Pode? Pode, pode, pode. Ah, que linda. Legal. Ah, olha lá, chegou. Oi, amor. Chegou a moça, ah, que comprou. Eu acho que o que você faz é tão lindo. Revista, é maravilhoso. De revista. Pois é, então. Muito lindo. Primeiro eu queria que você falasse o seu nome. Meu nome é Ângela. Ângela, você é daqui de São Francisco? Sou do Guirra. Você é do Guirra. Nascida aqui mesmo? Nascida aqui mesmo. Como é que você começou a fazer esse artesanato? Que eu, pra mim é muito diferente, né? Não, eu aprendi na televisão. Na televisão? Na televisão. Vi um cara fazendo de jornal. Aham. Uhum. Revista, né? Jornal. Não, mas eu vi na televisão, foi um cara fazendo de jornal. Aí a minha avó deu ideia de fazer de revista. Que é mais colorido, né? Que é mais colorido. Claro. É mais, assim, é mais, o papel é mais fino. Uhum. Aí minha avó foi cortando, eu fui colando, depois passei no verniz. Sim. E vou rolando no... Num fio de... Não, pode ser de fio, palito. De palito. Ah, no palito primeiro, no porque palito. Ele tem que ficar furado, é. Né? Tá. Você rola um pouquinho. Uhum. Se você rolar muito, ele fica, ele gruda. Tá. Aí ele gruda. Uhum. Aí põe pra secar. Aquela cola branca você usa é, ou não? É, uma cola branca. Cola aí branca. Eu passo verniz, coloco no palito e põe pra secar. Uhum. Aí daí eu põe pra secar, aí eu coloco ele no... Linha de anzol,
aquela linha de anzol. Fio de nylon. Fio de nylon de anzol. Sim, legal. Aí as bolinhas, meu irmão, quando meu irmão, eu peço pra ele tá vindo de São Paulo, ele tá em São Paulo pra mim, aí eu faço. São as contas de plástico, é de isso? De plástico, pode ser dessa, pode ser qualquer tipo. Uhum. Pode ser qualquer tipo de bolinha. Legal, agora eu vou pedir pra você abrir algumas e mostrar, porque tá eu acho aqui, elas amor. Tão tá bonitas. Tá tudo aberto aqui. Ah, ó. Essas são aqui? É que a pessoa não tem ideia. Ó, eu vou comprar tão... esse, quer que eu abra esse que eu vou comprar? Quero, abre aí, mostra. Então vê quanto é... que aí eu vou comprar e aí você a gente abre esse. Porque tem, tem todos estão aqui, né? É. É que quando ele tá ali, não dá ideia dele sozinho, né? Gente, isso aqui parece uma joia, mas é feito de revista, né? É. Quanto deu? 27. Tem um de dois. E você só faz colar ou tem pulseira também? É sabão. É sabão, eu faço sabão também. Ah, não, pera aí, eu tô aqui ainda, não passei pra lá. Não, eu não faço pulseira, eu faço brinquinho também. Brinco. Quer ver, ó, tem um com brinquinho. Ela não mostra as coisas. Pera aí. Mostra tudo. Aqui, quer ver, ó, tem um com brinquinho aqui, ó. Você quer falar seu telefone se a pessoa quiser encomendar, não? Pode ser, não? Aqui, ó. Olha. Põe brinquinho junto, ah, que lindinho, gente. É que coisa mais linda. Aqui, ó. Ai, que coisa mais linda. Isso, segura assim que eu já filmo. Tudo combinando. Peraí. Aí, agora sim. Esse é quanto? É desse aqui? Muito não. Legal, não muito é desse. Legal. Esse aqui mesmo. Gente, eu não acredito que isso é feito com revista. Dois, olha só? Que coisa linda. Sim, eu vou conhecer mesmo. Muito lindo. Pronto, dois. Já filmei. Ô, Angela, você não quer botar o seu telefone para as pessoas? Mãe, telefone, mãe. 37 97 68 78. Se as pessoas quiserem encomendar, vocês mandam pelo correio ou não? Ah, dá um jeito. É só você chegar no correio e manda. É o jeito. O pessoal pagando o frete. Manda, é 012, sim. Né? Isso. Então tá bom. Outro. Ô, Ângela, esse sabão aí, o que, que é? Conta pra nós. É sabão caseiro. Sabão caseiro, é isso. É o sabão caseiro. Eu pensei que era rapadura. Esse sabão foi a minha mãe, ela junto óleo. Assim, óleo e. E agora, mãe? Gordura. Óleo. E o. Ai, agora esqueci o nome do. Não é cinza. Água, óleo e soda. Água, óleo e soda. E soda. E você que faz o sabão? Eu faço sabão, minha mãe só faz a medida. Aham. A minha mãe média, eu mexo. Ah, tá, você até, mexe. Até ficar durinho. Até ficar duro. Até ficar duro. Eu vou perguntar pra mãe depois se ela fazia com cinza antigamente. Fazia? Ah, muito antigamente. Muito antigamente? É antigamente, a minha mãe fazia com cinza. Se dela faz, né? É? Fazia com cinza também. A lenha tem que ser boa. E é R$4 isso aí? É, R$4. Então deixa eu perguntar pra dona de casa, tá barato ou tá caro? Tá barato. Tá barato. Tá barato. Tem mais ali, ó. Esse aqui eu pus porque faltou uma pedra, eu pus junto. É por isso que tá 4. Tá. É. Legal. Por isso que eu pus 4. Parabéns, viu? Ô, Ângela, você tá de parabéns. Muito legal o seu artesanato. Você fuxico? Eu faço fuxico também. Mas não tem hoje. Dá pra fazer colar de fuxico da Inés. É, traz, da outra vez você vier, traz os fuxicos também. Eu faço. Vou colar pra você ver como é que faz. Aí eu vou fazer a almofada também. Ah, eu adoro. Beleza. A almofada. Bem eu vou clara, fazer. Colorida, eu vou entrevistar a mãe. Obrigado, Ângela. Obrigado. Valeu. Aí vou fazer. Que eu ganhei. A Ângela gostou. Eu gostei. Nossa, muito. Como é que é o seu nome, mãe da Ângela? Maria Maia. Dona Maria Maia. Isso. Ô, dona Maria, o que a senhora vende aqui nessa barraquinha? Cosquinha, bolachinha, pastel. Aham. Uh-huh. Isso aqui é massa para pastel? É. A senhora que faz? Não, é minha, um conhecido meu que faz. Aham, uhum. E a senhora usa no é pastel? É caseira mesmo, é. Aham. Uhum. E faço rosca também, acabou minha rosca. Acabou também. Hoje. E a senhora frita o pastel na hora aqui, na é hora, isso? Feito na hora e fritado na hora. Nossa, pastel de que sabor que tem? Tem de tudo. De tudo? Tem de bico de banana. Tem de pinhão? Tem, não, aí não tem. Falou que tinha bico de tudo. De banana. De umbigo de banana? De banana, de bambu. Sei, sei. Ah, broto de bambu. Bolo de bambu, aqui ó, bolo de bambu. Nossa, que legal. Nossa. Mas e quando acaba o bolo de bambu? Porque tem época, né? Aí de brócolis. Esse é de brócolis. E de bico de banana. Bico de banana. Esse aí tem o ano inteiro, né? Tem. De bambu, só que aí de carne, tá aqui. Então, mas de minha queijo, curiosidade. Misto.
Quando acaba o broto de bambu, aí a senhora congela ou? Ah, se poder colher bastante e congelar, tem bastante, aí, né? É, porque senão... agora tá acabando já, né? Tá acabando já. Legal. Dona Maria nasceu aqui em São Francisco? Oh. É. Filha da terra. Filha da terra. É, então, eu queria falar do sabão de cinza. A senhora fazia também? Então, antigamente a gente fazia, só que não usava soda, a gente usava adequada, usava, né? Usava adequada, exatamente. Você pegava a cinza, punha num saco e ia pôr na água fervendo até tirar cada cara. Que é adequado que você põe no óleo, na gordura, pra fazer o sabão. Mas a senhora botava água fervendo? Era água fervendo ou na adequada? Na adequada. Pra tirar adequada tem que ser água fervendo. Senão não sai daquela cor lá escura igual café. Ah, o colar que você comprou? Aí aquilo lá que joga na gordura, vai pondo, isso, vai pondo. É. Põe chimango, põe aquele sempre. Isso que eu ia perguntar. Aquele coisa amargo lá, vai pondo pra ir tirando, pra ir fazendo a coisa. Então, mas no lugar da adequada, botava umas plantas embaixo, né? Que era pra não vazar a cinza, né? Chimango. É ali que botava o chimango e outros matos? É. E a senhora estava falando que a madeira da cinza tem que ser madeira uma boa. Tem que ser madeira mais de cerne. É, pra dar cinza boa. Porque senão fica cinza... Lenha ruim não dá cinza boa, não. Não. Aí o sabão não fica tão bom, é não, isso? Não, não é que não dá. Pode ser que adequada que não sai, né? Tem que ser adequada forte. Vai ter que botar mais de quadra, de repente. Isso. E a gordura que vocês usavam, Dona Maria, qual que era? Tempo era gordura mesmo, né? De vaca, sebo de vaca, sebo de vaca. E torresmo de porco. Mas que desperdício que jogar o torresmo lá dentro, que né? Que tempo era assim. Tinha fartura, né? Tinha fartura, agora hoje não, né? Hoje eles fazem com isso aqui. Legal. Eu vou experimentar fazendo com óleo pra ver se eu consigo. Acho que consigo. Usar óleo? É, eu tinha que ver um eu acho que dá pra bom, fazer, sim. Tira adequado e vai guardando. Tira adequado e vai guardando, depois a gente faz. Mas eu pedi pros outros guardar, porque a gente tem que fazer com óleo. Então, fazer com a cinza, fazer o óleo, fazer com óleo, que aquele tempo a gente fazia com isso. Ah, o seu vai sobrar bastante óleo. É, então. E as coisinhas dela baratinho. Dona Maria, obrigado, então. Nada, obrigado a vocês. Arroz? Arroz que eu não tenho, ela falou que acabou, acabou. Já. Acabou. Vendeu tudo. Pode passar. Pode passar. Pode. Dá licença. Se tiver problema de aparecer no filme. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Você quer aparecer na internet? Oh, opa! Como, como que é seu nome? É Cecília. Cecília, você é daqui de São Francisco, não? É, eu vim pra cá. Adotou vim a cidade? De São Paulo, é. Legal. Cecília, o que você tem aqui pra vender? Eu quero saber se é seu, você compra, como que é? Não, aqui nenhum de nós compra nada. A filosofia da feira é essa. A filosofia da feira são só artesãos de São Francisco. Uhum. A gente não tem nem de São José, apesar de ser o mesmo, né? É, aqui é distrito de lá. A gente é só um bairro de lá, né? Isso. Mas é justamente para divulgar as coisas dos moradores daqui. Legal, vou mostrar seus produtos. Aqui eu tenho o Frivolité, que é uma renda antiga. E agora tem um grupo no Chile, na Rússia e no Brasil, trazendo essa técnica de volta. Isso é original de algum lugar do mundo? Olha, o nome é francês. Talvez então, seja de lá, né? Mas a gente acha que isso deve ter vindo do Oriente e os franceses se apropriaram, né? Tá. Este e este são o mesmo tamanho e o mesmo desenho. Tamanho. Mesmo número de pontos, digo. Ah, mesmo número de pontos, tá. Agora, a diferença do tamanho vai da espessura da linha. Ah, tá. Então, quando eu dou aula, eu ensino primeiro na linha grossa. Pra que é mais fácil de manusear, os alunos vão vendo logo como estão fazendo, se erram ou não. Porque é tudo feito com nozinhos e, às vezes, esses picôs, que é um espaço entre os nozinhos, uma argolinha. E se resume a círculos e arcos. Você mudando a posição e a quantidade dos círculos e dos arcos, é que você consegue fazer todas essas coisas. Legal. Mas você aprendendo círculo e arco, o resto vai. E Cecília, tem mais coisas? É tudo de frivolité ou não? Não, aqui eu tenho umas pulseiras, porque os rapazes começaram a reclamar que não tinha nada para eles. Então tem pulseira. E aí eu comecei a fazer umas pulseiras masculinas, mas as mulheres estão gostando mais que os rapazes. Então ela virou pulseira unissex. Legal. Isso aqui... aqui eu tenho em crochê e
nós diferentes. Os gargantilha ou então colar. E as bolsas e capinhas de banco. Que são um crochê. Capa de banco? De que, é. Onde? Que é capa que de é banco? Capinha de banco pra fazer. Ah, aquele banco que é. É que eu esqueci redondo. O banquinho. Entendi, hoje. Nossa, coisa mais linda. Você não dá pra botar na cabeça também? Serve de boina? Até dá. Não é? Meu neto a primeira brinca. Coisa que eu ia fazer. Meu neto brinca eu e bota. Eu pensei de... que fosse boina também, mas olha que coisa mais linda ter os bancos coloridos. Você pensou que fosse boina, assim. Né? É. Ai, adorei. Legal. Isso aqui agora, é a capa de celular? Bolsa, não, que coisa mais linda. Celular. Porque o fio de malha de algodão, ele é muito pesado, que é o resíduo têxtil. Então, para fazer bolsa, a bolsa já começa com tanto peso, que não dá, fica impossível. Você carregar mais coisa dentro. Então, eu estou usando o fio de malha de algodão para as capas de banco, que vai pra, ficar parado ali, né? Potinhos pra gente pôr no banheiro, essas coisas. Quer atender? Atende o freguês. É melhor. Atende o freguês aí. Atende o freguês. Depois nós conversamos. Oi, tá atrapalhada. Continua aí. Vocês podem aparecer na internet? Não tem, não tem problema? Então tá, eu vou filmar. É, qual o valor? É 35. Tá. Ele cabe em qualquer banco? Cabe, porque é chique, eu já né? experimentei nos baixinhos e nos altos. Tá. Que eu tenho os dois lá em casa. Você já ficou de olho nas bolsas? É. Cecília, o que a gente estava falando quando apareceu então, a freguesa? As bolsas, eu agora estou fazendo com um fio de malha que é de poliéster. Então, ele é mais de 50% mais leve. Ou fio náutico. Esse fio náutico, ele é legal que não absorve água. Uhum. Então, por exemplo, eu fiz bastante pro pessoal que estava indo pra praia. Tá. Porque aí volta, tá com areia nos meinhos aí, a pessoa tira o que tem já dentro, dá um guicho, uma esguichada, passa uma toalha e pode usar outra vez. Legal. Você tem uma marca, não? Tenho. Que é? Fazer manual. Fazer manual, bonito. E você quer divulgar algum telefone, se as pessoas quiserem entrar em contato? Ah, sim. Mas eu vou pedir para você falar o número e eu escrevo embaixo. Tá. Não precisa... Então é 96728-4025. 012. Não, 011. Você ainda tá com 011? Ainda tô porque o meu WhatsApp ainda tá lá. Tá bom, é Zap também então. É. Beleza, beleza. Legal, obrigado Cecília. Obrigada a você. Vamos pra sua vizinha. Dona Miriam. Ai, ai, ai. A gente só se encontra na feira, olha né? Olha quem, né? Então, deixa eu primeiro apresentar você. A gente se conhece há uns 40 anos. Pelo amor de Deus. Estudamos artes plásticas. Verdade. Em 1970 e alguma coisa. 76, 77. De 76 a 80. Mas eu não fiquei tanto tempo assim na escola. Eu fugi antes. Não, eu fugi no primeiro ano já, filha. Já caí fora. Ai, que ótimo. E você tá apresentando o que aqui pra nessa feirinha, mulher? Então, eu tenho algumas coisas, né? Eu tenho as mandalas que eu faço já há alguns anos, né? Eu faço em telas, eu faço em xícaras, eu faço quadrinhos, enfim, né? Então, quebra-cabeça de mandala. Ah, que legal, quebra-cabeça de mandala. É. Que aí tem o quebra-cabeça, aí tem o desenho na frente. Pra você não se perder. Pra eu não me perder. E eu tenho também aqui que são os ímãs de geladeira de São Francisco Xavier. Uh-huh. Né, que são também todos com referência. Você quer vir até aqui? Aqui é mais fácil, né, pra você. Então, aqui são os ímãs que eu faço, que são... Assim, bem típicos de São Francisco Xavier, um dia de sol, o macaquinho em todos eles, enfim. Legal, nossa, é tudo... Você faz com o quê? Com que material é esse aí? Esse material é a manta mesmo, né, do imã de geladeira.
desenho num papel e depois eu uso um sticker ou eu faço só o desenho, enfim. Mas aí você cobre com alguma resina? Ah, sim, com... como é que se fala? Com verniz. Com verniz. Isso, é, pra não cair água. Se cair isso, água, não vai manchar e etc. Legal, né? Beleza. E... tem os divinos ali, são seus também? Não são meus, são do João Tavares, que é um artista local também. A marca dele se chama Em Nome do Santo, então eu trago as coisas dele aqui também. E eu acho muito importante falar uma coisa, que é isso aqui, que parte da venda dos produtos dessa banca minha. Da sua banca, não é de todas as barracas? Não, é só da minha aqui. É. Parte da renda revertida para um projeto que cuida dos animais de São Francisco Xavier. Então, assim, a gente compra ração, dá vacina, castra... Você fala, então, cães e gatos. Cães e gatos, exatamente. Animais domésticos que estão perdidos. E que estão na rua, então cuida dos animais que estão na rua e as pessoas que precisam, que não têm condições, a gente ajuda também a castrar, vacinar e dar ração. A gente faz um bazar aqui, a gente teve um semana passada que foi um sucesso. Então, também a parte daqui da renda revertida. Me meti nesse projeto também, que é a minha paixão também. Legal. São os animais. Você faz esses docinhos aqui também? Não? Olha, esses docinhos também é seu. De uma local, é da minha irmã, a Raquel, da Tia Rá. Minhas sobrinhas tanto falaram Tia Rá que ela resolveu fazer esses biscoitinhos deliciosos aqui. Legal. E escuta, esses biscoitinhos são do quê? Então, tem biscoitinho de... tem biscoitinho misto, de baunilha, chocochip, canela. E é com farinha, farinha branca, farinha de farinha, por enquanto farinha branca, mas ela já tá fazendo uma linha toda de integral. Legal. Ela já tá começando a fazer isso. Beleza. Eu vou mostrar então as suas artes aqui. Ah, tá bom. Do que a gente falou, mas não filmei, né? O que está escrito aqui? Mandala. O significado da mandala. E em algumas delas tem frases, né? Uh-huh. Fé na vida, a vida e os outros me tratam como eu me trato. Que legal. Tem outras que tem palavras de apoio, uh-huh. Então amizade, confiança, prosperidade, enfim. Legal. Né? Vamos filmar. Que é todo o significado da mandala. Aí depois você... eu vou botar na em cima depois. Ah, tá bom. Essa daqui é a que eu tava... Achei bonita essa. Então, mas essa aí é a que eu tava desenhando agora, né? Olha que legal. Na canhota, né? Essa moça tá vendendo o que aqui? Eu vendo queijo. Queijo? Queijo trufado, nozinho, mussarela. Como que é isso, queijo trufado? Trufado de goiabada, doce de leite. Nossa, mas que chique. Mas você vem sempre na feira? Uhum. Vem? Todo sábado. Como é que é o seu nome? Eu sou a Juliana. Juliana. Quer mostrar seu produto, Ju? Sim. Vamos é que lá. Agora eu tô com pouco, porque só a encomenda que ficou pra mim entregar. Nunca vi esse queijo trufado. Esse é nozinho, mussarela. Legal. Esse aí é o queijo fresco. Esse é o trufado. Ah, esse é o trufado. Esse é o de goiabada. Ah, você aperta um pouquinho de goiabada aí no meio da massa. No meio da massa, dentro, né? Legal. Na hora que você corta, ele fica trufado. Tá. Aí tem doce aí de leite. Aí aparece, né? Uhum. Tem vários sabores. Ô, Juliana, você tem algum telefone que se a pessoa quiser encomendar? Quer falar? Tenho sim. O número é 996-374260. 012. Legal. Tá bom? Tá bom. Ô, Juba, quem que faz esses queijos? Eu mesma. Você que faz? Eu mesma. Aqui em São Francisco? Na verdade, é no Cafundó. No Cafundó. Na frente do Cafundó. Mas Cafundó é São Francisco ainda, né? É, São Francisco ainda. Você é nascida aqui? Eu sou nascida aqui. E o leite, você arruma onde? Do nosso sítio mesmo, da fazenda mesmo. Lá. É. Legal. Meu marido que tira leite. Ah, a gente tem gado de leite, de corte. Ô, Ju, não sei se você já viu meus vídeos, algum vídeo que eu faço, não? Não. Então, eu faço vídeo da vida na roça, do povo. Que legal. Se você quiser me chamar, eu te dou um telefone.
A gente pode fazer. Quero sim. Quer? Nossa. Eu vou passar o seu telefone. Tá bom. Legal, obrigado. Eu vou pegar uma colcha que a Margarida tá mostrando ali, depois eu converso com tá você, okay. Tá? Não foge não. Tá bom. Margarida, o que é essa colcha que tá ali atrás? É sua? É minha. É, mas por que nós não falamos dela antes? É que ela não tava ali. Ah, ela não tava aqui, não. Né? Vou mostrar. Olha que linda, gente. Colcha de retalho da Margarida. A Margarida, ela ainda arruma tempo para fazer essas artes, né, Margarida? Tá fazendo muito ou não? Ou só tem essa? Não, tem mais lá para forrar. Tá. Ah, mas já tá pronto, só precisa forrar. Legal, então. E essa aí tá à venda? Essa aqui tá à venda. Quantos milhão? Ah, eu tava pedindo 600, mas R$300, agora vai embora. Bom, mas você baixou de 600 para 300? Baixei, não, baixei para vender. Mas quantos meses que você tá querendo vender por 600 aqui no mês? Então tá bom. Bom, quem quiser, o telefone seu, Margarida, você pode falar? Você manda, né? Você já mandou pelo correio, né? Já. Como é que é o seu número? Você tá acabando. É 997-517950. Legal. Obrigado, Margarida. De nada. Boas obrigado, vendas. Senhor. Obrigado. É que eu queria falar que não é só coxa que ela faz, né, Margarida? Eu comprei dela lindo. É... capa de almofada. Capa de almofada. É, pra sofá, sabe? O que mais que ela faz, Moisés? Ah, ela faz um monte de coisa que agora eu esqueci. Mas tem mais, né? Tem mais coisa que ela faz. Ela faz coxa, faz coisa de crochê. Você faz, mano? Faz de crochê também. Legal. Que eu comprei dela. Lindas as coisas dela. Muito legal. Bom. Muito bem feito. Então tá bom, gente. Obrigado a vocês. Legal.